Vamos lá, gente. Vamos bater, senão valendo até o outro dia aí. 1-0, vai. O Snake tá tentando dominar o corpo, tá bem nesse round. Aí, olha a garrafa pra dar uma frame back. Cartilha lá na casa. Olha que uma reação. Não, Snake. Meu Deus. Quem tag 2? Quem tag 2? Meu Deus do céu. Calma, vai, tá aí jogando. Isso é Big Tech 2. Nossa senhora, Madeira Zuia ainda não se encontrou no jogo. Ganha. Vamos lá. E agora? Ainda falta. Bora. Estamos sempre bem. Você viu ali? Deu uma cantada de esquiva. Vai muito bem na batalha. Muito bem. Não puniu bem. Dá uma puniçãozinha ali, de leve. Daquele, atacando. Como sempre, agora tudo bem. Falta algo, falta algo. Falta de muerto. Até agora. Vai aqui. Recuperação do Ariel. Royce, sempre é Jack. Sim, sim, queremos saber. Vamos a ver. Vamos ver. Muy buena, buen pastel. Vamos a ver qué tiene aquí. Vamos ver que agora está na pitinha. Não. Não fez nada. Fica pela primeira vitória da do Chile. Será que sai?